Se só vou entrar no segundo tempo, eu olho. Aí também se pega certinho lá. É.
A cabeça aí, não. Olha o chão, cara. Tá mais pulando a cintura aqui. Vai triângulo. Você é uma cintura. Vai estar com a cabeça. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Sai um pouquinho mais, Júlio. Sai um pouquinho mais, Júlio. Sai mais. Vamos ver quanto aqui para deve estar presente na porta. Não é que não tem boa, não tem boa. Ah. Aí não tem aquela guerra. Eu tô no ver Hulk, cara. Ali é explosão demais. Hulk tem uma força tão terrível. Eu acho, mas ele. Não, mas não é isso mesmo, cara. É ele que sabe usar. Então, ele sabe essa força que tem, é não vou dizer. Oxe, chama o Rodi Boi. Mas ele tá certo. Mas se você soubesse que a força que o boi tem, ninguém. Se ele soubesse, dominava, ele. Não dominava, não. É isso que eu tô dizendo. Vamos decorar, vamos decorar. Ah, é o doido. Ele é de mim, mas não é de mim. Não, acho que
Aceitar, meu filho? Se o bicho do pastor aceitar a pizza. Que tivesse algum dispositivo dentro da bola e realmente um infravermelho ou uma frequência muito poderosa que pudesse identificar. É um chip, alguma coisa. Assim. Só se fosse. Mas mesmo assim não é um... O que eu fiz aqui, ó. Ponta dos dedinhos. Bebecinha. Essa coisa é visível, né? 42.
Entendi que gera. E aí, Roqueira do Sul? Fecha de cair, Miguel! Fecha de cair! Fecha de cair, Miguel! Vamos cair!
Matheus de Santana. Tem que meter o sapato nela, garoto. Vale. Garoto. Idosozinho que só esses seis aí. Vai, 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 vai.
só ali. Não apaga, é óbvio, ela apaga, é assim.